Polícia Civil de Araçatuba vai investigar a morte de um jovem de apenas 23 anos. Ele foi encontrado morto depois de quebrar o pé. Vamos abrir aqui a nossa janela da notícia. Joca Maluli trazendo esse caso curioso. O que aconteceu, Joca? Bom dia, Sandro. Aliás, boa tarde, né? Curioso mesmo, porque esse menino de apenas 23 anos se mudou para Araçatuba recentemente. Inclusive, ele estava morando no bairro aqui em Araçatuba desde o dia 1º. Segundo o proprietário ali do imóvel, ele tinha alugado um quarto no dia 1º de fevereiro. E aí, no final de semana, ele sentiu uma dor no pé, uma dor muito forte, e foi para o pronto atendimento, onde ele recebeu cuidados médicos e acabou tendo ali o seu pé imobilizado. Ele retornou para casa e estava lá desde então, até quando ele, na quarta-feira, ontem, começou a reclamar de muita dor de novo. Os vizinhos disseram que ele estava assim, já deitado na cama, sentindo realmente muita dor no pé. Ele estava sem imobilização, sem a tala que havia sido colocado no pé dele no final de semana. E quando os vizinhos perceberam que ele, além de estar deitado sentindo muita dor, a língua dele estava enrolando. E aí eles chamaram novamente o atendimento médico, o SAMU, que foi até o local, e também chamaram a polícia. Quando a polícia chegou, o SAMU já estava lá fazendo a verificação, né, da situação, mas já tinha notado que esse jovem, né, esse homem de 23 anos, já vinha vindo a óbito, né? E aí ficou uma situação super estranha, porque teoricamente ele é um rapaz jovem, saudável, tinha machucado o pé, acabou tirando ali, né, o curativo, a tala, começou a sentir muita dor de novo, que é natural, porque se você machuca o pé e tirou a imobilização, vai doer. Mas entre doer e você morrer, existe uma diferença muito grande, né? Então, a polícia ainda não sabe o que aconteceu, agora vai instaurar um inquérito, né, para entender o que pode ter acontecido. Ali nos exames, né, e nas análises preliminares do local onde o corpo foi encontrado, não tinha nenhum sinal de violência. O único sinal que tinha do corpo dele era de machucado no pé, mas ele já tinha machucado o pé e estava sem a tala ali de proteção que havia sido colocado no fim de semana pelo atendimento que ele recebeu médico. Agora as investigações vão dizer o que aconteceu. O celular dele foi apreendido, o rapaz era recém-chegado em Araçatuba, né, 23 anos, o rapaz jovem, no fim de semana machucou o pé e na quarta-feira vem aí a óbito. Então a morte é muito suspeita, as pessoas não sabem o que aconteceu, se ele teve alguma convulsão, afinal de contas a língua dele estava enrolando, se ele passou mal de repente por alguma hemorragia interna. Enfim, são suposições minhas, tá? Só quem vai dizer isso são realmente as investigações. O corpo dele foi levado para o IML, né, para exame necroscópico, até ser liberado para o velório, que ainda não foi confirmado onde vai ser, haja visto que ele é de Rio Preto, então provavelmente ele deve retornar aí para Rio Preto. Mas sem sombra de dúvidas, é um caso bastante triste e curioso, né, pelas condições aí com as quais esse jovem morreu. E a gente vai seguir dando aqui para os nossos telespectadores qualquer novidade com relação a essa morte que realmente chamou bastante atenção. Meu Deus do céu. Agora, o Joca, foi encontrado algum tipo de remédio lá próximo dele? Você tem essa informação? Algum outro, né, a possibilidade dele ter ingerido algum tipo de outra substância? E outra coisa, a gente procurou a unidade de saúde onde ele recebeu o atendimento, porque o primeiro procedimento, creio eu, que eu não sou médico, né, nunca quebrei nenhuma parte do meu corpo, mas o primeiro procedimento é tirar um raio-x, né, para ver como que está lá a situação. É, eu não sei, isso aí tem que ser apurado, tem que ser investigado se foi em decorrência desse ferimento, mas a gente buscou essas informações, o pessoal trouxe detalhes, como que foi o atendimento, se foi feito todo o procedimento, porque isso daí a gente, né, levanta uma suspeita de uma possível negligência em cima aí de um rapaz de 23 anos, como você disse, jovem, né, tem essa informação, Joca? Sandro, no local onde o corpo foi encontrado, não tinha nem sinais de violência e o único objeto que foi recolhido pela polícia foi um aparelho celular. Então, a princípio, a gente não tem informação se tinha algum remédio, algum medicamento, de repente esse jovem estava passando por algum problema emocional, enfim, o que pode ter acontecido. Com relação ao atendimento médico, o que a gente sabe é que ele foi até o pronto-socorro e recebeu o atendimento porque ele teve o curativo feito, teve a tala colocada. Agora, com relação a detalhes de quais exames ele foi submetido,
isso não, mas a gente vai seguir acompanhando para poder trazer essas informações. Sem sombra de dúvidas, as investigações vão, né, entrar nesses detalhes para saber se houve uma negligência e para saber se existe conexão, né, entre a morte dele e o fato do pé ter machucado. Pode não ter conexão nenhuma também, né? Isso só as investigações que vão poder dizer. Os últimos dias aí a gente tem acompanhado o caso de uma jovem, né? Você também, como jornalista esclarecido que é, o caso de uma jovem de 19 anos que morreu, né, em decorrência de um corte na genitália durante a relação sexual com um jogador de base do Corinthians. Você está acompanhando isso, né? E está todo mundo questionando realmente, mas como a pessoa jovem, né, não fez uso de nenhuma droga e teve lá um problema, né? Algo aconteceu e ela acabou morrendo. 19 anos. Não estou relacionando uma coisa à outra. O caso aí de Araçatuba vai ser apurado, né, para saber se tem relação, mas aquele caso lá houve essa conclusão, né, que o que teria causado a morte da jovem de 19 anos foi realmente um corte de 5 centímetros aí na genitália. Quer dizer, é algo que deixa a gente, né, intrigado, querendo saber o que realmente aconteceu, né, Joca? Naturalmente, assim, as especulações são muitas e existe uma conexão que a gente acaba fazendo automaticamente, né, Sandro? O fato dele ter se machucado, ter reclamado de dor, de repente o pé doendo de novo. Então eu entendo completamente essa nossa preocupação, né? Até porque a gente tem que esclarecer isso para a população também ficar tranquila com relação aos atendimentos que são prestados quando vão até o pronto-socorro, né? Com certeza. Joca, muito obrigado. Continue acompanhando esse caso. Qualquer nova informação, a gente traz para o público de casa e os nossos sentimentos aí aos familiares, né? Possivelmente aqui de São José do Rio Preto.